Ainda é um grande mistério o desaparecimento de três jovens na divisa da Bahia com o Espírito Santo. O Teixeira News refez todos os trajetos que seriam percorridos pelas vítimas e visitou os pontos em que elas foram vistas pela última vez. O desaparecimento misterioso de três moças aqui na região da divisa da Bahia com o Espírito Santo está intrigando familiares e as autoridades policiais. O primeiro caso aconteceu no dia 23 de janeiro passado, quando a jovem Adna Rosário dos Santos, de 18 anos de idade, que morava aqui na comunidade do posto Carreteiro e trabalhava na lanchonete do posto, saiu caminhando em direção à cidade de Pedro Canário, que fica a 4 quilômetros daqui. Ela foi visitar uma avó, a mãe e uma prima. Teria ido até uma lan house na companhia da prima, onde acessaram o computador. Depois ela teria despedido dos seus familiares e disse que voltava aqui para o posto Carreteiro, porque teria que trabalhar às 6 horas da manhã e já era noite. Ela voltaria andando, mas depois daí ela nunca mais deu notícia. Chegando lá, ela passou na casa da minha avó e falou que ia na lan house da minha prima. Elas foram, depois de lá elas voltaram, eram as 7h30. Primeiro ela já tinha passado na casa da minha mãe. Aí na volta, quando ela ia subir na uma rua depois da casa da minha avó, o segurança daqui do posto viu ela passando na rua. Aí logo mais pra frente, um frentista também viu ela passando na rua de um barzinho, vindo pro lado do posto. Aí nisso daí ninguém mais viu ela. O segundo caso foi registrado aqui em Pedro Canário, cidade a 16 quilômetros da divisa com a Bahia. A jovem Ingrid Costa de Jesus, de 20 anos de idade, que era funcionária de uma terceirizada de uma empresa de celulose aqui da região, teria vindo visitar uma tia aqui em Pedro Canário na quarta-feira de cinzas, 22 de fevereiro passado. E quando voltava para casa em Itabatã, distrito do município de Mucuri, em território baiano, ela estaria neste ponto de ônibus aventurando uma carona. E era por volta das 7 horas da noite. Logo depois, ela desapareceu. O último contato feito com a Ingrid foi por parte do seu namorado Pedro, que teria falado com ela por telefone e ela teria dito que pegaria uma carona justamente neste local, aqui na cidade de Pedro Canário. Primeiro eu tentei contato com o telefone dela na Bahia, né? E ela me mandou um torpedo de volta, o celular dela da Bahia, me informando que estaria no Espírito Santo. Não atendeu no outro porque iria pagar deslocamento, enfim, essas coisas. Então liguei no telefone do Espírito Santo e consegui falar com ela em torno de 5 minutos. Foi onde ela me disse que estaria nesse local, que estava retornando da visita que fez a tia, uma tia dela que mora aqui em Pedro Canário, e falou que estaria retornando para casa, que no dia seguinte teria que trabalhar cedo, que estaria entrando na escala dela da quinta-feira, né, de trabalho, e queria de carona em um ônibus de uma empresa aqui da região, que faz o trajeto. Foi quando eu liguei mais tarde, em torno de umas 8h30, 9 horas, eu já não consegui mais o contato com ela. A partir daí, o telefone dela até hoje, 74 dias depois, está do mesmo jeito, na mesma situação, não conseguimos nenhuma informação. 22 de fevereiro que ela esteve aqui na minha casa. Saiu daqui de 6 para 7 horas. Ela saiu daqui e ia embora para a casa dela. Eu acho assim, o que aconteceu, que a gente pensa o melhor e o pior, né? Eu penso assim, que ela ou que esteja sequestrada, levada para o cativeiro, ou então der fim nela, e a gente deve falar. Então deu essa paradeira, nós ficamos sentindo, fiquei chocada, chorei muito. E qualquer coisa, meu coração acelera. Quando eu vi vocês e que vi inteiro, eu falei, meu Deus, que notícia vem dar. Eu soube porque ela veio aqui na casa da minha tia, né? E desse dia que ela veio, para dentro dela nenhum. E entre meio de Pedro Canário e Itabatã, desapareceu. Já fui em vários lugares, né? Atrás dela, não disse nenhuma. Estamos agora no bairro Maria Amélia, em São Mateus, cidade da região do extremo norte do estado do Espírito Santo. A partir deste ponto, se registrou o terceiro caso de moça desaparecida em território capixaba. Luzinete Conceição dos Santos, de 26 anos de idade, foi vista pela última vez neste ponto, em 16 de março passado, aventurando uma carona com destino à sua casa em Braço do Rio, um distrito que fica às margens da rodovia
rodovia BR-101, no município de Conceição da Barra. A partir desta data, o telefone de Luzinete não atende e ela não dá notícias à família. Aí ela falou com as meninas que ela ia pegar uma carona para vir para cá. E as meninas vieram de onde? Aí nessa carona que ela pegou, aí eu não sei para onde é que ela foi. Porque era minha companheira daqui dentro de casa, né? É quem saía, mas eu ia fora, mas eu fazer compra e tudo, né? Era sua companheira de todas as horas? Todas as horas. A noite e do dia. O delegado Luiz Fernando, da cidade de Pedro Canário, disse que em relação ao sumiço da jovem Ingrid, se investiga apenas o seu desaparecimento, porque ainda não se apura nenhum crime. E o objetivo agora é tentar esclarecer o seu paradeiro, tanto que já encaminhou um expediente para a Polícia Civil de Mucuri, requerendo soma nas investigações. Já em relação à jovem Adna, o delegado diz que o seu sumiço também está sendo apurado. E o delegado Janderson Lube, de São Mateus, informou que está investigando somente o desaparecimento da Luzinete, mas que está avaliando a correlação entre os casos. E é muito cedo se confirmar que um grupo de criminosos especializado em tráfico internacional de mulheres ou um maníaco estejam agindo na região. Teixeira News, o seu jornal em tempo real.